Então, como é que a gente vai começar, né? Eu mostrei o vídeo, vocês viram o vídeo aí no início, como é que funciona da história. E esse tem uma narração. E eu tô utilizando, e como que eu fiz? Eu peguei o texto, aquele mesmo texto que a gente escreveu lá na história inicial, e li ele. E eu gravei isso. Como eu já te mostrei, você pode estar usando o seu celular, o gravador, assim como usei para gravar a narração da cutscene. Você pode estar usando também, a qualidade fica muito boa. Mas se você tiver um microfone, tiver às vezes um headset, pode usar também, que fica ótimo. Então, eu tenho esse áudio aqui, que vocês estão vendo, que sou eu, né, narrando. Então vamos dar uma escutada. A Galáxia Solaris é um local facilmente escolhido por turistas, seja eles terráqueos ou não. Mas também é uma grande rota de criminosos, pois dentro desta galáxia... Então, você pode ver que eu tô lendo assim normal, eu só tô fazendo uma entonação... Né, um pouco mais forte, né, mais leitura, né? Eu vou assim, Marte Solaris, ano de 2042. Então, eu tô falando nessa entonação. A gente dá uma forçadinha, querendo ou não. É, mas se você falar normal, já vai dar. Mas ajuda se você projetar mais. Lembrando que se você for mulher, né, a voz feminina, eu vou mostrar também como que fica bacana. É, mas... Essa engrossar a voz, no caso da voz feminina, não é ideal. A gente só vai limpar o áudio e vai tonificar um pouco mais, que são os agudos, né? E dar trabalhada no grave. Vai ficar bacana também. Beleza? Então, vamos lá. Para isso, a gente vai precisar do Adobe Audition. Opa, Adobe Audition. Esse aqui, ó. Então, tá aqui, tranquilo. O Adobe Audition já abriu aqui. Né? Como que a gente vai fazer? A gente precisa colocar o nosso arquivo de áudio que a gente gravou. Se você gravou do celular, se você gravou pelo PC mesmo, a gente precisa colocar ele aqui. Então, nós vamos aqui em importar, import. Eu vou colocar o nome da pasta. A Galáxia Solaris é um local facilmente escolhido por turistas. Tá, a primeira coisa que você vai fazer, depois de ter colocado esse áudio, a gente vai limpar o áudio. Você pode perceber que provavelmente o seu vai estar assim também. Aqui, ó, olha só. Tem um barulho de ventilador aqui, né, do estúdio. Quando eu estava gravando, tinha um barulho de ventilador, olha só. A gente precisa tirar isso. Como que a gente vai limpar esse áudio aqui? Você vai selecionar exatamente como eu estou fazendo aqui, ó, né, nessa parte aqui. Você vai selecionar. Ah, pode ser uma parte pequena, tá? Não precisa ser tudo, não. Só uma parte pequena. E você vai apertar Shift P. O que, que é isso? Nós estamos copiando esse trechinho do áudio. Depois disso, você vai apertar Ctrl Shift P. Aqui é o momento de Noise Reduction, né? Que é tirar o ruído, que esse é o chamado de ruído. Então aqui, nós estamos pegando aquela parte do ruído. E nós vamos jogar aqui agora e falar para ele assim, este aqui é o meu ruído. E você vai pedir para aplicar, para selecionar todo o seu áudio e vai falar para ele tirar aonde tiver ruído semelhante, porque o ruído ele é contínuo, ele não trabalha de forma diferente, ele é uma coisa só. Então aonde tiver esse ruído no áudio, ele vai a inteligência do programa vai pegar e vai remover, tá ok? Recomendo você deixar estas mesmas configurações que eu estou deixando aqui, tá? Pode deixar 50, aqui mais ou menos 17 e aqui embaixo também, tá? Copia aí na tela exatamente do valor que eu coloquei aqui. Feito isso, olha só, vamos ouvir como é que tá o áudio. Ele tá selecionado, né? Eu vou colocar aqui, ó. Dentro. Tem um... ainda. Então, vou select entire file. E agora eu vou dar um play, mais ou menos aqui. Dentro. Dentro deste lugar ermo, há um nome que sempre é dito em histórias de Solaris. Jack. Fica o barulho muito alto quando não tá ligado. Então isso ajuda demais a gente limpar. Vou dar o apply. Demora um pouquinho, tá? Às vezes dependendo do áudio. Esse aqui que é um áudio grande. E olha só. A gente vê que reduziu bastante o ruído. Vou dar um Ctrl Z aqui, ó. Olha lá como é que tava o ruído grande. Agora Ctrl Shift Z, vou voltar. Tá bem melhor. Eu tenho esse gráfico aqui também, que é o gráfico de calor. Se eu der um Ctrl Z, veja só. Todos esses pontinhos aqui no áudio representam os ruídos, né? E aqui é onde tá saindo, né, o nosso áudio.
Quando, esse aqui, quando tinha ruído, quando tive XZ, reduziu bastante o ruído. Então, onde tiver preto, quer dizer que não vai ter ruído. Como a gente tem a música, a gente tem outros elementos, efeito especial, então isso vai ajudar a não mostrar muito ruído, beleza? Então aqui tá tranquilo, esse é o primeiro passo pra gente eliminar o nosso ruído. Vou eliminar mais ainda, então vou dar Ctrl A para selecionar todo o nosso áudio. Você vai vir em Effects, vai vir em Noise Reduction e vai vir aqui de Noise. E aqui ele vai reduzir mais ainda, tá? Eu vou desselecionar pra gente ouvir o nosso áudio sem a aplicação dessa ferramenta, para ver como é que tá e depois pra gente comparar, tá? Vou dar o play sem a correção. Marte, Solaris, ano de 2048. Agora eu vou aplicar aqui, tá? Vou colocar aqui, ó. Há um nome que sempre é dito em histórias de Solaris. Vou aplicar. Jax, um ranger martiano que trabalha solo. Não sei se tá dando pra reparar, mas ele limpou muito mais. Ele limpou muito mais. Se você fazer isso com o seu áudio, você vai reparar que reduz muito mais o áudio. Quando a gente faz esse processo, pode ser que abaixo fica um pouco baixo, tá? O volume do seu áudio. Porque ele tá o quê? Limpando. Na hora que ele limpa, a ferramenta nem sempre consegue limpar somente o ruído. Então ele tira um pouco da sua voz. Nesse caso, se isso acontecer, você só aumenta um pouquinho aqui o ganho. É um dos martianos. Ela volta até impacto. Um dos martianos. Tá estourando, tá no vermelho aqui. Então não é legal a gente fazer isso. Então. Destemidos de todos. Ele já está no vermelho, eu vou ter que abaixar depois. Tá? Então vou dar o apply. Demora um pouquinho. Certo? Então beleza, aqui está o nosso áudio limpo e bacana. Para vós femininas, eu recomendo que façam esse trabalho, tá? E outro também. Você vai em Effects. Isso aqui é... A partir de agora, gente, esse efeito que eu vou mostrar aqui agora é ideal para somente as vozes femininas, tá? Eu vou colocar aqui, porque, como eu disse, a voz feminina é ideal. É fazer um tratamento legal no áudio, né? Limpar o ruído e tal. E a gente trabalhar mais com os agudos e os graves. Então nós vamos aqui em Effects, Filter em Equalization, né? E aqui, e a gente vai nesse parâmetro. E aqui, eu vou desligar esse. Beleza? Então nós vamos ouvir e você vai controlar o grave, ó. Marte, Solaris, ano de 2048. A gente subindo aqui, a gente percebe que a voz, o agudo, ele fica mais puxado, tá vendo? A galáxia Solaris. Ia dar um pouquinho, parece, não é eco, né? Mas é um som seco. Mas a gente vai trabalhando aqui, ó. Vamos ver. É um local facilmente escolhido por turistas, aqui é mais grave. Seja eles terráqueos ou não. Mas também é uma grande rota de criminosos. Pois dentro desta galáxia, há um planeta muito conhecido e esquecido por todos, chamado Marte. A gente vai posicionando, você vai mexendo aqui, tá? Bem devagar e vai entendendo. Pra você entender melhor, você pode torar mesmo aqui, ó, pra cima, pra você entender o que tá acontecendo. Por exemplo, vamos ver. Ou Distrito 12. Só aumentar. Onde após anos de exploração, se tornou um local favorável para brigar grande. Dá um efeito mais, igual eu falei pra você, seco. Então você já sabe o que, que você está trabalhando. E grandes criminosos, devido às suas características. Devido às suas características. Aqui, devido tá, aparentemente está mexendo no grave. E esse aqui? As suas características. Dentro. Aqui já está trabalhando os agudos. Então, é assim que funciona. Você vai trabalhar dentro desses três. Mas normalmente um setup mais ou menos parecido com esse aqui funciona. Tá bom? Voltando, né, no caso da voz masculina, que foi a voz grave que eu falei, que eu usei, tá? Se você quiser também usar a mulher, não tem problema, pode tentar, que às vezes pode ser que fique legal também. Mas vamos aqui seguir. Bom, agora você vai em Effects, Amplitude Compression, e a gente vai em Single Band Compression. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou, como eu mostrei pra vocês, o meu áudio ele tá batendo muito alto. Então, a gente vai reduzir. Se o seu áudio estiver bem alto, assim, igual o meu, é bom você trabalhar aqui e tá reduzindo, colocando esse mesmo preset que eu coloquei. Se você ouvir que estiver muito baixo, então você vai controlando aqui em cima para dar uma aumentada. É um dos martianos mais destemidos de todos. Tá bacana, porque ele já tá quase... Ele tá estourando um pouquinho do vermelho. Até hoje, nenhum criminoso... Tá vendo? Então, se eu colocar aqui no zero, ele vai ser alto. Capô de sua guarda. Não é esse que eu quero, então por isso eu coloquei menos 18.
E aqui, se você quiser copiar também, pode fazer isso. Vou dar o apply. Então ele deu uma normalizada aqui no meu áudio. Tá na fronteira. Que tá numa altura ainda... legal pro vídeo, beleza? Depois, a gente vai no pitch shifter. Que é aqui, ó. Você vai em time and pitch. Pitch shifter. Pitch shifter é quando a gente coloca a nossa voz mais grave ou mais aguda, explicando assim de uma maneira mais fácil de você entender. Então aqui, por exemplo, eu vou deixar essas configurações normais e a gente vai trabalhar aqui. Vou dar o play pra gente ouvir minha voz. As histórias, a uma das mais terríveis de... E agora eu vou mexer aqui, né, pra tá engrossando um pouco mais minha voz. Pra cá você engrossa mais, pra cá você afina mais a voz. Então vamos mexer aqui um pouco, e aqui, vamos ver. Todas, durante uma patrulha. Tá meio... Darth Vader aqui, vamos baixar um pouco, que a gente não quer que fique tão zoado assim. Durante uma patrulha, Jax recebeu um pedido de apoio de... Durante uma patrulha, Jax recebeu um pedido de apoio de outros Rangers, dizendo que havia uma Z-caravela em Doba, dizendo que surge uma nave a alguns quilômetros do céu. Oh. Ao ver a nave, Jax imediatamente viu que não seria fácil. Isso aqui já é legal, já deu uma entonação muito bacana na minha voz. E não ficou tão Darth Vader, né? Porque a gente não pode. Essa configuração aqui funcionou pra mim. Você tem que ir ajustando aqui de acordo com a configuração da sua voz, tá? Se você quiser fazer esse efeito também. Vou dar apply. Agora você vai em Amplitude Compressor e vai em Multiband Compressor. Aqui já tá selecionado como eu coloquei, mas a gente pode zerar tudo de novo, pra vocês entenderem. Então vou dar o play. Devido a uns alimentos do tesouro de... Eu já mexi um pouco aqui no ganho, tá? Que nesses dois em particular é legal você tá mexendo também. Mas você tem que ir ajustando, tá? Mais ou menos assim. Pra que a voz, ela esteja pura, meio clara, sabe? Horus ter sido cravado em seu peito durante a colisão. Desde então, Jax nunca perdoou e dedicou a sua vida. Então esse aqui já dá um efeito legal. Mas só o pitch, ele já ajuda bastante se você não exagerar demais, né? Então, fiz essa configuração aqui do apply e está pronto o nosso áudio, né, com a voz de narração épica aí, beleza? Em especial para encontrar um tesouro. Agora a gente tem esse arquivo e a gente vai lá, vamos salvar, tá? Exportar esse arquivo aqui para a gente utilizar lá no Premiere. Então, como é que a gente vai fazer? Você vai em File e vai em Export, Exportar Arquivo. Aqui, a gente lembra de selecionar o MP3, tá? Aqui embaixo. A gente vai colocar em MP3. E documentos, eu vou colocar aqui na área onde eu tô trabalhando, tá? Com o meu áudio. Salvar. Dá OK. E ele vai exportar esse arquivo pra gente. Pronto. Já tá pronto pra gente usar. E agora a gente vai lá no Premiere pra mostrar como que eu fiz aquele vídeo com a história. Mostrar toda a história em tela, como é que eu fui trabalhando. Beleza? Vamos lá.